Ministro de Relações Exteriores ASEAN reúne a Camboja, mas ela participa Rússia e Myanmar. Porta-voz presidencial ASEAN Hateten, Associação Nações Sudeste Asiático e Tinangni, proíbe junta Myanmar participar reunião, tamba falta progresso e implementação plano paz. No Myanmar, a representante ela participa e a reunião semana ne, a foi no governo militar rejeita proposta ida, a tomanda representante la conjunto. Ministro Negócios Estrangeiros, Associação Nações Sudeste Asiático, reúne a Camboja quarta semana e atualiza a sessão plenária em Phnom Penh, mas bem, Myanmar la marca presença. Sessão em Hahuha foi o primeiro-ministro Camboja Hun Se, halo abertura da sessão formal regional. Se a atuação Barak Luthan, ba prisioneiro Sira e Myanmar, se obriga a reconsideração do plano paz. Bloco os membros Sanulo pressiona o Myanmar a Tuhamutu, o consenso paz Rusi Ponto Lima, ba buat nebe concorre a Tinankoto, no atuação foi na Laisne, ba ativista na Inhat Rusi Democracia.